Você já viu falar no tiozão da Barra Forte? Hoje aqui chegou aqui na minha oficina para a gente fazer uma geral nessa bike aqui, dessa barra circular da Monarch. Então vamos estar fazendo aí uma reforma geral, vamos mudar aqui a cor dela. Então ela tá na cor azul. Vamos fazer aí uma mudança de cor pro vermelho e vai ficar aí uma bicicleta top aí pro tiozão aí da Barra Forte. Legal? Então vou mostrar para vocês aí em detalhe. Desmontando, finalizando a desmontagem, né? Porque os pneus aqui já tá tirando. Então a gente vai finalizar a desmontagem para a gente fazer aí aquela pintura aí no vermelhão aí bem chamativo. Legal? É, lembrando, se inscreva no canal, deixe seu like para acompanhar aqui a restauração completa dessa bike aqui, barra circular da Monarch. Show! Começar aqui tirar aqui a garupeira, começar aqui a desmontar, retirar aqui o paranama, a garupa. Então, em garupeira e paralama retirado com sucesso. Agora vamos estar retirando aqui o movimento central. Começar aqui retirando os pedal primeiramente. Retirando aqui a corrente com essa ferramenta aqui da Ferbike para extrair pino de corrente. Agora vou estar tirando aqui a parte da frente da bike, guidão e garfo, para a gente finalizar aí a desmontagem da bike. Barra circular desmontada com sucesso. Agora vamos partir aqui para mandar as peças para pintura. Então vai fazer um jateamento em todas as peças, vai fazer uma pintura no estilo automotivo e vou mostrar para você em detalhe a montagem posteriormente. Então aqui foi desmontada a bike inteira, retirada a garupa, os paralama, quadro, a parte do garfo, guidão. Então vamos fazer um trabalho de restauração nessa bike aqui, essa Monarch barra circular. Show? É, lembrando, se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal, deixe seu like para acompanhar aí os próximos vídeos sobre a restauração dessa bike. Show?